Ainda bem que eu tô sozinha. Meu e teu! Contagem regressiva para você apertar o botão do gostei. 5, 4, 3, 2, 1. Samba, samba, samba. Ô, Marquinho, vem cá. Oi, Tiquinho da Galinha. Ó, você tá vendo aquela menina ali? Eita, que menina gostosa da desgrama. Oxi. Ela é muito linda. É lindona. E você quer apostar quanto? Que eu ganho o número dela ali, eu peço você ela me. Você vai pegar quem, Bibo? Você todo feio. Eu tô vindo quer apostar quanto? Fala aí. Vale apostar 100 reais que 100 eu pego. 100 reais? Oxi. Tá bom. Meu então, filho, pronto. Eu sou barro. Então vá você primeiro, vá. Cuidado pra ela não morrer de susto, viu? Oi, coisinha linda. É o que é que você quer? Você pode me dar seu telefone? Claro, eu te dou meu telefone. Toma, otário. Eita, desgrama. O que foi? Poxa, Marquinho, ela é muito ignorante. Eita, desgrama. Agora aprenda aqui com o mestre. Como é que você pega o número da menina? Licença, cachorro. E aí, Tata? Tudo bom? É o que, Marquinho? Vamos falar um negócio no seu ouvido? Só um negocinho só? Vai, ó. É sério? É sério? Ai, Pedro, é caro que eu te dou meu número. É 04 ou 09? 09, 09. Tá bom, valeu. Tchau. Peguei, peguei. Você é um desgraçado. Sua boca, seu cachorro, me der aqui meus 100 reais que eu ganhei. Tá aqui, ó. Calma aí. Não é pela ainda, Matheus. Vem cá. Como foi que você conseguiu o número daquela ignorante? Foi simples. Eu falei pra ela assim, se você me dá seu número, Bimbo vai te dar 50 reais. Agora eu só vou dar a parte dela. Toma aqui, ó, meu amor. Gostoso. Meu Deus do céu. Eu não acredito que comeram minha pipoca toda. Você foi infeliz. Tata, quem foi, Tata? Netinho, me desculpa, por favor. Eu contava com tanta fome, Netinho. Foi você que ataque onde? Poxa, eu guardei. Peraí, não fica chateado, não. Não fica chateado, não, ó. Eu faço qualquer coisa pra te recompensar. É o dia? Qualquer coisa que você quiser, eu faço. Qualquer coisa. Qualquer coisa mesmo. Você promete? Prometo, mas pede logo. Eu quero a pipoca nova, porque essa daqui não presta mais, não. Vai. Eu sou a razão, não sou a emoção, idiota. Minha mesada que meu pai me deu aqui, ó. Aqui também, ó, eu tenho. Já eu não ganhei mesada não, porque eu não tenho pai. Ai, meu Deus. É mentira! Tata! Saudade! E aí, menino? Oi, a Tata! Ainda, pera ainda! O que foi? Eu tenho uma proposta irrecusável pra vocês. Ui! Eu adoro as propostas de Tata! Me dá dinheiro que eu mostro as curvas! Ainda bem! O pai tá com as curvas assim, hein? É assim, é. Não é igual o Negueba, não, né? Não, assim? Ah, eu quero ver a curva! Me dá o dinheiro, me dá o dinheiro! Eu sou rico, eu sou rico! Vai vou dar tudo que eu tenho aqui! Eu tô milionário, Orochi! Agora, venham comigo! Seu reto do inferno! Eita, que drama! Eu quero ver as curvas! Vocês não estão preparados é para... Bibi! Vai lá pra dentro! Não, é aqui fora mesmo, Dexinho! Hoje não, aqui fora não, porque todo mundo vai ver! Vai acabar com o boi a gente! Também não, acho. Pode mostrar as curvas, que eu quero ver as curvas! Não, vai ser aqui fora mesmo! Pera ainda! O quê? Mas a... Aqui as curvas do meu violão! A curva que você falou era essa, é? Não, eu falei assim, ó! Ai, não era essa, não! Também não, velho. Paguei caro! Não devolva meu dinheiro! Não, já pagou, já era, pai! Agora não, eu tô pobre! O violão é meu! Vou dar coração a todo mundo que comentar #tempos de infância.